Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui na região de Nova Lima, onde que eu moro aqui, lugar de gente que faz e acontece de sofisticação no quesito moradia. Me encontro aqui com o Lucas Couto, meu diretor comercial da nossa Patrimar, e estou revendo aqui o La Reserve, que é um contexto maravilhoso. E hoje é o último lançamento de um quarteto, é um lugar para se morar. E uma torre específica que é essa aqui, qual que é? Não. Primeiro, prazer falar prazer com você, Paulinho. Prazer estar tá aqui participando. Nós estamos aqui com a última etapa do La Reserve, que é o Etoile. Veio para poder coroar, né? Eu acho que esse sucesso que foi o La Reserve, primeiramente com o Apogee e l'Essence, que são dois empreendimentos ícones aqui na região, lançados em 2018. Depois, num segundo momento, nós viemos aí com Unique, que também foi um sucesso, estamos aqui agora para ser entregue em setembro de 2024. E agora, por último, o Etoile, que está sendo aberto agora, foi aberto no último final de semana e veio, de fato, para poder fechar e coroar esse sucesso que é o La Reserve. Traz algum diferencial dos demais? Sem dúvida. A gente quis aqui fazer um mix de metragens, né? Óbvio, de todos aí, de alto padrão. Nós aí estamos falando desde 670 metros quadrados com Apogee, 478 metros quadrados com l'Essence, 300, e agora esse último empreendimento com metragens mais acessíveis, mas óbvio, sempre mantendo o padrão de qualidade que esse complexo tem. Boas assinaturas aí também, tanto no projeto como no projeto do apartamento, como também no paisagismo. Sem dúvida, essa é uma característica nossa sempre em todos os empreendimentos, principalmente desse patamar. A gente traz sempre pessoas junto com a gente para poder agregar. Nós estamos falando aqui da Torre Esmeralda, que é a última, dessa última fase, mas nós aqui já trabalhamos com Bernardo Farkasvogel, com o pessoal da Dávila, paisagismo, estamos aqui com Alex Hanazaki, Benedito Abud, Luiz Carlos Orsini, ou seja, o time muito vencedor. Bem, essa parceria não finda com La Reserve, Somatos Patrimar. Perfeito, Paulo. Poucas pessoas sabem, mas é uma parceria que vem desde 2004. Nós estamos falando aí de quase 20 anos, né? Foram 8 empreendimentos já lançados, contando agora com o Etoile. Temos mais 4 ou 5 aí por vir também aqui nessa região. Então, assim, não tenho dúvida que esse vai ser mais um empreendimento de sucesso. Já é um sucesso, né? Nós abrimos semana passada e já teve um movimento, assim, muito bacana. Estamos com várias reservas. E é uma parceria que a gente sempre prezou muito por ela, porque as empresas pensam muito, muito parecidos, né? Fazer produtos diferenciados e focados 100% nos clientes. Okay. Convido vocês a todos para vir aqui para poder conhecer. Obrigado. Obrigadão. Humberto aqui, a gente que faz e acontece. Humberto, parceria Somatos Patrimar. Deu certo, né? Mais do que certo, né? E o resultado aí, melhor do que a encomenda, né? Luxo, sofisticação, que é isso? Compromisso aí exatamente com o cliente? Essa parceria, como o Lucas já falou, começou há bons anos atrás e tem gerado bons frutos. A gente já está aí nessa parceria, montando grandes empreendimentos, e cada vez mais a exigência sobe, o padrão sobe, a régua sobe. Mas, sem dúvida, é uma parceria de sucesso. As empresas pensam muito parecidas, o respeito com o cliente em primeiro lugar, e é isso que nos move esse desafio de melhorar cada entrega. Bem, a Somatos são quantos anos? São 47 anos. A empresa é uma empresa familiar, como a maioria aqui nossas empresas de Belo Horizonte, mas é uma empresa que dá um passo de cada vez, mas sempre com a sua ousadia e investindo muito aí no produto final, na qualidade e inovações. É o que a gente tem buscado, trazer design, conceito para os nossos projetos. Então, é isso que a gente tem buscado, entregar sempre um diferencial para o nosso cliente. Quais os diferenciais num todo, sobretudo aqui nessa região, que é uma região nobre hoje em dia, essa vista maravilhosa aqui. O que marca, diferencia esse empreendimento, sobretudo esse aqui, que é a bola da vez, uma vez os 3 últimos já foram lançados, né? Ô Paulinho, eu responderia para você que hoje o Etoile é uma grande oportunidade, como você falou bem, a bola da vez realmente. E eu diria que o grande diferencial, na minha visão, é estar dentro do La Reserve.
O La Reserve hoje está consolidado, é um bairro que foi idealizado, começamos a desenvolver esse bairro lá em 2008, então, mas é um bairro que já estão com pessoas morando, as obras do Unique, que é outro empreendimento nosso, já estão acontecendo. Você fala da praça, que é num todo, né? A praça como um todo. Tem um nome, a praça qualquer. A praça é a Abadia, e é a praça desenvolvida pelo paisagista Benedito Abud, que é uma praça, um paisagista super renomado. E eu diria que é uma oportunidade única para quem quer morar no La Reserve, porque depois do Etoile, acabou, a gente brinca que a ilha de sofisticação acabou. Não tem mais para morar aqui. Então, mas a vista é eterna. A vista é eterna, E o projeto Etoile... E o projeto Etoile veio no momento que o mercado... pedia esse tipo de produto. A gente conseguiu fazer um empreendimento com 4 plantas. Então, nós temos apartamentos de 236 a 328 metros. Uhum. Então, são plantas muito versáteis, que permitem a pessoa moldar da maneira que for. O cliente interagir durante a obra. Durante a obra. É um diferencial nosso também, é prestação de serviço para o nosso cliente. E, como vocês podem ver, esse apartamento que nós estamos é um 288 metros. Projeto de quem? O projeto daqui é da Torres Miranda, e a decoração interna é do Carlos Rossi, que é um arquiteto também muito renomado, super renomado. A cada entrega, a gente procura aprimorar, a gente sobe a régua nossa. Então, esse empreendimento específico, a entrega dele de lazer é total. Uhum. Desde quadra de beach tênis, quadra poliesportiva, quadra de tênis coberta e uma área de spa, de massagem, de piscina coberta, tudo que um condomínio nessa altura precisa. Tá. Lounge de vendas, eu chamo de lounge de vendas, nós chamamos de lounge de vendas pela sofisticação e porque ele oferece para os nossos clientes. Então, o lounge de vendas está aberto, venha todos conhecer, que está maravilhoso o empreendimento e está valendo a pena. Parabéns para vocês aí e essa parceria também com a Patrimar. Obrigadão. Muito obrigado.